exemplo, eu alugo uma casa, ou um apartamento, eu vou dizer muito sério para a minha casa. Eu estou de olho. Tem momentos que não é assim. Eu estou pensando com a chave, se não comprar, se volta, se eu já vou dar um gás de luz. Daí eu faço isso, eu não vou mudar, mudar, muito espalhado, então, muito, tudo igual. Alguma coisa muito profunda mudou. Então, isso é a construção válida, é a nossa casa válida. É um pecado dos paredes. Um pecado dos paredes não é paredes. Uma casa é paredes. Alguma coisa mais. Então, esse aspecto que a gente passa a ver das coisas é o aspecto válido da realidade. Só quando a gente se dá conta, nós só nos relacionamos com o aspecto válido da realidade. A gente não se relaciona com paredes, com pessoas. Mesmo com o médico, quando ele olha a esposa dele, o médico olha o marido, a pensão sobre o braço, sobre o braço, a articulação, ele está com problema disso, etc. Mas quando olha para o outro, ele vê muito mais os braços, pernas, etc. E ele vai ficar ali de uma forma muito maior. A gente também percebe esses fatos assim, são muito crianças, muito olhando as crianças, muito curiosas. Como você não é uma criança, né? Uma criança, para mim, é muito mais importante. Então, a gente olha outra pessoa e a gente, alguém pegou a gente de forma. Você é uma coisa. Então, eu tenho outras coisas aqui. Só que sempre tem outras coisas. Não há nada que a gente olhe que não tenha um interesse, porque está vendo esse conteúdo. Sempre estamos falando de coisa mais. Pode não perceber. Tem as coisas sem cérebro. Da nossa. Mesmo cientistas, quando eles olham para as coisas, eles vão se encontrar um conteúdo que eles têm previamente elaborado. Isso explica o objetivo da ONU e da Faculdade de Visões. Eles olham de novo, tem um monte de móveis. Os alunos têm um lado de um. Eles são bons alunos, claro, como o mestre olhava, eles não iam passar. Os maus alunos têm. Um outro olhar. Então, sabe? Como que os olhares se estabelecem, como que o olhar muda, isso é realmente alguma coisa. Esse é o ponto central que ele ensina no futuro. Então, isso é uma linha. Então, o Buda primordial, ele representa essa experiência, tá? No silêncio, além dessas consciências. Onde ele percebe quando essas construções ocorrem. E assim, percebendo como as construções ocorrem, ele percebe como que as manifestações das experiências do mundo surgem. Então, com isso, surgem os instantes do mundo. O mundo vai se desgastar em mim. Então, a psicologia é importante para fazer essa visão. Por isso, tem que surgir na roda da vida. Olha como se eles confrontam a realidade. Então, é uma psicologia budista, a psicologia budista é algo que inclui os aspectos externos e internos da realidade integrados, completamente separados. Se a gente pensar nisso, aí também a gente começa a examinar como é que surge a experiência de um novo. Percebendo os sentimentos de tendências internas, que nós vamos chamar de tendências cárnicas. A gente vai localizando essas tendências cárnicas, que são diversas das paisagens, do sublime, do fio de físico mal localizado, uma genuína tendência individual. Então, estudando isso com cuidado. Sobrevoo nesse nosso tema, para depois começar com uma ponta. E antes desse sobrevoo, a gente logo percebe o surgimento da
necessidades surgem, é que conhece que a operação da nossa mente, ela está livre dessas necessidades, está livre dos carros. Está em contraste com a astrologia, que a gente dizia como durante, muito básico, hoje a tendência freudiana toda é a tratamento do amor, a evolução da sensibilidade, da solidez, de algum modo, uma estrutura pessoal. Enquanto no livro nós entendemos esse processo, nós vamos transitando e aprendendo a operar a lei das estruturas e dentro das estruturas. Mas quando nós operamos dentro das estruturas, nós operamos isso como uma escolha, como um caso particular, não como alguma coisa que eu vi. A outra característica é o aspecto que está descrito nos dois diálogos de nossa vida, que é o surgimento da vida, a duração dessa vida e a morte. Então nós vamos perceber que o surgimento da vida, a sustentação da morte são aspectos particulares da nossa vida. Uma máquina de cura para isso. Por isso que eu comecei com a sua dúvida primordial, né? Isso não é uma criança, isso é uma observação desde esse ponto. É necessário que a gente coloque nesse ponto para poder observar todas as construções. Então, quando nós estamos nesse ponto, a gente vai observar como é que surge a própria vida, com a experiência de vida. E eu sou para reconhecer que essa experiência de vida é algo surgido dentro de uma consciência que está além da existência. Mas a psicologia de vida vai trabalhar nesse campo de todo. É uma coisa superadora. E que tem consequências práticas. Muitas práticas no prática. Eu acredito que, como é um aspecto de observação, não trabalhando com o aspecto de vida, a gente nós vamos observando, isso vai podendo surgir dentro da nossa expressão, da nossa cultura, de uma forma natural, como se fosse um bom senso, como se fosse uma coisa que a gente pode entender, pode se apropriar de elementos da tradição religiosa de Deus. Mas, de uma forma, nesses dois dias, dois da manhã, eu vou escolher uma abordagem um pouco discursiva, como eu estou falando aqui, escrevendo de uma geral, e eu falo das pessoas, portanto, eu faço uma coisa muito, uma coisa melhor, isso serve, não vai mais virar. Mas como que a psicologia existe, foi um pouco teórico. Eu vou falar de uma forma um pouco mais discursiva, como alguém observando a operação de funcionar. Mas eu acredito que isso possa ser útil. Não pode ser útil para vocês, porque eles estão observando. Mas o meu objetivo era descrever isso como se fosse um tema mais teórico. Nós temos uma aspiração, eu tenho uma aspiração, a gente dentro do cérebro possa aprofundar isso, que possa estabelecer isso como um campo de diálogo com a área do cérebro. Que a gente possa aprofundar e desenvolver um trabalho com essa área. Mas o modo que mais de educação, quando eu trabalhar isso. Para mim, essas reflexões que eu vou trazer, elas são como uma tentativa de estabelecer progressivamente um eixo de reflexão nessa área de diálogo. Parece. Eu tenho Deus como advogado. Então, nós vamos começar. Esse início não é muito agradável. Porque eu pensei em três pedaços, três blocos, essa abordagem. O primeiro bloco seria essa breve introdução que eu tive, que é a primeira parte. Uma introdução mais breve. Esses três outros blocos
Pensa a parte não é muito agradável, porque, de modo geral, é muito decepcionante a nossa vida. Aí eu vou contando as nossas dificuldades, porque assim, tudo que não aparece, né? As nossas ilusões, o contexto de tudo, tudo ao fundo, eu vou contar um pouco disso. As circunstâncias que a gente está vivendo não percebem que elas ficam. Depois, tem um bloco melhorzinho. Sobre que é bastante transcendente da realidade. Eu acho esse bloco interessante. Nós olhamos o aspecto transcendente da realidade. Seja pós, para já para mim. Do outro lado do plano para mim, o que a gente vê? Depois tem um terceiro bloco que é a ação. Ou seja, como que a gente junta isso e se move no mundo de uma forma melhor. Então, nós vamos começar, esse é o fim da introdução, e a gente vai começar a primeira parte, que é o exame da nossa realidade. Aos olhos comuns. O que a gente está vendo e como que isso, enfim, se traduz pela nossa experiência de vida. Então, nessa parte, eu vou utilizar a roda da vida para abordar. Completamente justo e natural. É aceito entre nós isso. Também é aceito, em um certo sentido, cobrado, que a gente assuma uma posição. A gente tem que, enfim, se encontrar em algum lugar. A gente tem que ser alguma coisa definível, observável e coerente. É isso que o problema segue. Aquela pessoa que não consegue se descrever direito, não tem problema, né? Então, naturalmente, todos os budistas vão ter problemas crescentes. Uma dificuldade. Fale sobre você mesmo. Eu estou na dúvida se eu existo ou não. Eu não tenho... Nós cada vez temos mais dúvidas. Né? Aí fica bonito ver aquelas pessoas firmes, né? Consciente de si mesmo. Né? Então, esse seria o ideal da nossa, como se fosse o ideal da nossa cultura. A gente imagina, a gente cobra um pouco, as pessoas se assumam de um certo jeito, elas caminham de um certo jeito, fazem com aquilo de uma forma definida. Agora, na nossa vida, a gente vai encontrar essas contradições. Né? Por exemplo, vamos supor que a pessoa, enfim, encontrou uma forma definida de ser. Né? Pronto. Aí quando ela tiver uma namorada, a namorada vai tratar de desconstruir. Você é muito rígido, você é muito. Não tem pressa pro seu pai. Você não adora isso. É sua mãe, enfim. Se manifesta desse modo, você tem que relaxar. É uma coisa sempre contraditória. Às vezes a pessoa já vem relaxada. Não, você tem que tomar uma rua. É mais ou menos a sogra. Não, você tem que tomar uma sua família. Eu tenho que relaxar. Não, agora você precisa assumir, estruturar. É bonito de ver, né? A pessoa passa 5 anos na escola de engenharia e está estruturada. Pronto, pronto, ele está estruturado, já tem várias tendências para desestruturá-lo. Não
poder tomar um chopezinho, falando, eu tenho que terminar o relatório. Então nós vamos encontrando essas dificuldades. A gente nunca resolve totalmente isso. Então pronto, a gente está de um jeito e alguém me mostra que aquilo não é bem assim, que é necessário. É necessário que a pessoa seja no outro e morre. Então, nós não temos um jeito final assim, que a gente consiga pacificar todos, por mais esforço que a gente faça. Né? Existem algumas tentativas heróicas. A pessoa, por exemplo, diz, eu vou ser budista. Então, você comprou agora, eu encontrei uma identidade, eu sou budista. Aí é problema na crença. Aí você encontra uma namorada evangélica. Maravilhosa, cabelos longos, vestidos longos. Agora tem uma moda evangélica. Hoje é bem grife, hoje. Ela está com o cabelo muito curto. Evangélica. Até mais evangélica. A gente se vestiu, não pode ser uma calça. Decote. Decote evangélico. Mas bom dia. Sempre surge isso, uma pessoa assume uma definição desse problema. Mas vamos supor que a pessoa que esquece a namorada desse cérebro budista. Coisa mais elevada. E a pessoa segue daquele modo. E mais adiante ela vai encontrar o texto do Zonza Rinpoche. Por que eu não sou budista? Ela vai encontrar os ensinamentos sobre de Trungpa Rinpoche, sobre a lei do materialismo espiritual. A pessoa começa a se sentir péssimo por ser budista. Isso é uma fraude, eu sou uma fraude. Eu, na verdade, fugi para dentro dessa identidade como se fosse outra forma de corpo. Não tem solução. Aí vocês vão ler os textos, tipo, Transcendendo a Loucura, do Trungpa Rinpoche. A pessoa está meditando, se achando assim na meditação. Você é um falso. Você é um perdido, você vai para os infernos, com certeza, meditando assim. É uma situação grave, né? Por quê? Porque a pessoa constrói a identidade, né? Ela fica sendo o bonzinho da mamãe na meditação. Para as mães, essa é uma parte convergente do budismo com o Freud, as mães são um problema. Daí a pessoa sempre buscando se ajustar em alguma coisa. Nem que seja uma coisa interna. Então essa é a aspiração infinita por nós encontrarmos uma definição que, enfim, pacifique tudo. Mas tão pronto a gente se aproxima de qualquer definição, ela se torna geradora de obstáculos e tensões em várias direções. Não tem como evitar isso. Mas essas dificuldades, elas estão dentro da perspectiva da busca de uma identidade. A gente tem essa sensação, nós somos cobrados por isso. Existem cobranças um pouco piores, né? Um pouco piores, que são cobranças de ajuste, como a gente estava olhando ontem. Então, não só a pessoa tem que se encontrar, mas quando ela se encontrar, tem que se encontrar num formato que caiba nas oportunidades de emprego, oportunidades de trabalho, oportunidades de inserção legítima no mundo, como são disponíveis. Assim, então nós temos esse desafio. Aí a pessoa se encontra, mas enfim, é uma opção que não cabe. É muito interessante isso. Né? E essas opções vão mudando. Por exemplo, os papéis que as mulheres podiam assumir até recentemente eram muito mais restritos do que elas. Nossa, hoje. As mulheres eram patrulhadas. Elas essencialmente deveriam aspirar, ter filhos, ficar em casa, lavar roupa, cozinhar. Uma época
nobres. Agora hoje, as mulheres estão tá fazendo qualquer coisa, ou para passar os homens em todos os campos. O maior desafio feminino que eu vi com essa menina que fez a viagem de veleiro sozinha, se giro inteiro no globo sozinha. Ela tem menos de 18 anos. 18 anos. 16. Aí, você fez isso sozinha? Eu disse, não, eu vim aos ursinhos. Todos os heróis, não conseguia, não. Eu ficou tranquila. Quando vinha uma tempestade, ela se abraçava nos ursinhos. Aí, bom, então o terror se reduz no seu papel inferior. Né? Temos de degenerescência. Isso é. O Buda já previu. Quando uma mulher. Então, maravilhoso. Aí, por exemplo, movimento gay. Isso é alguma coisa impensável há muito tempo. Mas o que, que significa? Significa lugares que passam a existir, que não existiam. Então, esses lugares aqui, eu não estou falando especificamente de uma coisa ou outra, mas eu estou lembrando de lugares que passam a existir. Então, esses lugares existem. Há uma grande diferença entre a existência desses lugares enquanto lugares sutis dentro de uma coletividade humana e a não existência. É uma profunda diferença. Então, essencialmente, nós geramos tensão e geramos uma expectativa. As pessoas geram expectativas sobre nós para que a gente se ajuste a papéis possíveis. E às vezes nós surgimos e não conseguimos encaixar no mundo. Não tem como. Além dessa observação geral, a gente precisaria entender, como foi comentado ontem também, a questão da escola. Então, a escola ela termina surgindo como uma interface que ajuda as pessoas a se formatar para poder caber em lugares específicos. Então, a escola para nós é completamente natural, mas em outras culturas, em outros tempos, o que as crianças tinham que aprender eram outras coisas. Por quê? Porque os lugares eram outros que eles iam encontrar. Então, para nós parece que a escola é isso que a gente faz, mas também não é. Com esse olhar, nós podemos examinar o que, que uma escola faz, até onde ela pode ir e o que, que vai faltar. Então, aqui eu descrevi muito rapidamente essa questão que está subjacente ao nosso funcionamento, que é a necessidade de nós encontrarmos uma identidade e também a necessidade de nós nos ajustarmos a lugares que têm uma demanda pré-determinada sobre o que nós deveríamos ser e como nós deveríamos operar. Aí surgem essas aflições, ou seja, pode ser que a gente não encontre nós mesmos uma tendência nossa, uma coisa que a gente possa dizer, eu claramente sou isso. A gente olha os adolescentes, muitas vezes eles borboleteiam, eles flutuam sobre várias tendências. Não vou ser isso. É uma coisa clara. Né? Nesse tempo agora de uma comunicação fácil em várias direções, muitas vezes eles surgem com várias faces. Né? Eles são multifacetados, porque todos os seres são multifacetados. São um pouco mais difíceis de fazer
aquela diversidade convergir numa identidade. Eu sou de Deus, sou isso, e agora eu vou defender isso. O próprio entorno, com muita facilidade de comunicação e de surgimento de vários modos, faz com que a gente sempre guarde uma sensação de que a gente não deveria se fixar em algo. A gente deveria fazer algo, mas manter uma liberdade, porque tantas vezes a gente já se fixou e foi surpreendido por coisas interessantes em outras áreas, que agora a gente já fica de sobreaviso para não se fixar propriamente. Então é como se os jovens, num tempo mais recente, eles tivessem mais dificuldades de se formatar e convergir para alguma coisa, mesmo deles mesmos. Por outro lado, quando as pessoas encontram uma identidade, mesmo ilusória, porque ela é sempre ilusória, uns passageiros, assume aquilo e consegue encaixar em alguma coisa, é natural a tensão posterior. Ou seja, a pessoa encaixa, mas ela começa a ver outras coisas. Aí ela é obrigada a reprimir aquilo. Então ela vai se ajustando aquilo, mas ela tem uma sensação de que ela está ganhando algumas coisas e perdendo outras. Ela fica sempre com uma tensão. E naturalmente vai surgir alguém que vai dizer, você está muito fechado na sua profissão, você está muito limitado, você só estuda isso, você só faz isso. Mas assim, isso na verdade faz parte do grande plano das multinacionais, de organizar o mundo, você está colaborando, né, fazendo a sua parte alienada, assim, entendeu? Por que você não vai participar agora dos ciclo ativistas? Assim? Mas então nós estamos sempre tensionados. A gente montou um lugar. Começou a surgir a tensão. A gente saiu daquele lugar, surge a tensão da mamãe, da sogra. Você agora abandonou esse emprego, isso agora, como é que vai ser? Eu vou morrer, não conte comigo sempre. Então a gente tem essas dificuldades. Então essas tensões, não é que elas existam quando a gente está dentro. Tem tensões dentro, tem tensões fora. Mas todas essas tensões dependem da noção de uma identidade. Ela é cobrada, né? Você não deveria ser assim, deveria ser de um outro jeito. A gente está sempre mudando e nunca encontra um ponto que, enfim, agrade a todos. Não tem solução. Só que ninguém conta que não tem solução. Todo mundo diz, faça uma outra coisa. Eu também estou aqui dizendo para vocês, faça uma outra coisa. Estou dizendo que é assim. Coisa não tem muita solução mesmo, nem mesmo se vocês forem budistas, com carteira do céu ensinado. Não adianta, é outra identidade, dá problema, com certeza. Então, na visão budista, isso é parte da circunstância do samsara. É como isso está simbolizado pelo javali, que é a identidade. A identidade não é apresentar esses obstáculos, do início ao fim da vida. As pessoas se aproximam da morte e pensam, eu deveria ter feito isso, deveria ter feito aquilo, não fiz isso, ah, que horror, eu passei tão perto, podia ter conseguido tais coisas, e não fiz, eu não terminei minha tese de mestrado, não fiz o doutoramento, não viajei para não ser outro. Então, não briguei com meus filhos cresceram, agora, alguma coisa assim. Todo mundo tem um sentimento de que alguma coisa passou que eles não aproveitaram. E, se tivesse um pouquinho mais de tempo, então eles iam dar uma arrumada nisso, naquilo, e fazer uma outra coisa. Então, esse aspecto da morte é outro aspecto interessante, né? A morte vai surgir nunca como um fechamento de uma vida que deu certo. Ela vai surgir como uma interrupção de alguma coisa. A gente está indo, várias coisas estão indo, estão meio trancadas, em certo momento, interrompe aquilo. Quando interrompe, aquilo está tudo desorganizado. Quem vai ter que terminar organizando são os que ficam. Imaginando que não é. Reciclado.
ali onde ele viu o Jonas, foi todo o clima. Isso aqui eu vi, falou aqui. Aliás, aquela biblioteca inteira cabe dentro do iPad, sobra de memória. Essa pessoa tinha sol, lua e ascendente em Virgo, provavelmente. Fazer o quê, né? Mas pode acontecer. Como? Autossuficiente, né? Eu não falei isso, ele deixou coisas pendentes. Não deixa nada pendente. Ele mesmo deu a vida pendente. Que bonito, né? No aspecto, no cotidiano. Tem alguns conselhos. Então é isso. Aí nós temos essas tensões, né? Então, dentro da perspectiva comum, a morte ela surge assim como uma interrupção que a gente não consegue encaixar direito, não consegue dar um sentido para aquilo. E, durante o período todo da vida, nós temos essa preocupação com a morte. A gente já é pequenininho, mas cuidado com isso. Muitas crianças já morreram em piscina, que só com a mamãe, só de boinha. É lindo, né? Aí tem muitas recomendações de todo tipo, né? Sobre como que a gente preserva a vida, cuidado. Você pode morrer se acontecer alguma coisa. Não atravesse a rua, olhe bem. Atravesse com algum adulto. As escolas já se explicam. Faixa de segurança, sinal verde, olha para um lado, olha para o outro lado, para passar um pouquinho do sinal verde. Atravessa com cuidado. Não aceita bala de estranho, não fale com estranho, não confesse. Ande reto, chegue logo em casa. Até cheio de recomendações frente às coisas terríveis do mundo. Então nós temos essa preocupação. Morte é alguma coisa assustadora, né? Tantas doenças também surgem, além disso, pode morrer daqui. Você está fazendo exame disso? Não fez exame disso. Oh, então. Então nós temos essa preocupação constante. Um outro aspecto que não é muito falado, mas ele é uma frustração inevitável também associada a isso, é que durante uma vida inteira a gente não vai conseguir um ponto final. A gente sobe pro reino humano, né? A gente aspira e por etapas até um ponto, que é o ponto final. A gente não tem um ponto final que a gente consiga chegar. Além do mais, todas as coisas que a gente obtém como vitórias, mesmo que não sejam pontos finais, a gente vai deixar. Eu acho extraordinário isso. A gente não vai levar nada, nem o nome. Nada. Nada de nada. Então, a gente faz muitos esforços. Durante a vida, a gente faz muitos esforços para essa identidade. Se a pessoa conseguir criar um instituto, alguma coisa, que preserve a nossa memória, tem os documentos, os e-mails que a gente mandou, todas as fotos. Está tudo lá no Instituto, todas as gerações futuras, naturalmente, vão ter esse grande interesse de saber quem foi o nosso. As crianças do colégio vão ser condenadas aí lá no Instituto, fazer trabalho sobre aquilo. Ainda assim, se a gente tiver essa grande vitória, pode ser que a gente seja uma das crianças condenadas, porque lá eles não podem.
uma das características da nossa vida, um aspecto central da nossa vida. E o apego vai ser desafiado, nós vamos ter que cruzar sem levar nada. Tudo aquilo que a gente dirige e tem uma escolha e faz força e tenta manter, nós vamos, se a gente for consciente daquilo, nós vamos ter frustrações. Se a gente não for consciente, ainda assim vai perder tudo. Consciente ou não. Então, esse é o drama da existência. Isso vai gerar todas as novelas, todos os poemas, todas as músicas. São nuances emocionais dessa situação toda. Quando nós somos jovens, a gente acredita que isso está acontecendo porque alguém está fazendo alguma coisa errada. Tem um engano em algum lugar. Se as pessoas todas fossem do bem, tudo certo, o mundo todo dava certo e ninguém tinha problema nenhum. Mas, de fato, nós estamos numa uma coisa que se assemelha a um conjunto de ondas no oceano. Elas não têm uma ordem, elas se batem com as outras, não tem solução, não tem solução. Então essa é a situação aos olhos comuns. Como alguém se distancia um pouquinho e olha o mundo comum andando. O mundo comum é isso. Nós estamos no meio disso. Cada um de nós segura uma bandeirazinha que vai olhando com o nosso nome, por Deus. E a gente tenta ganhar um jogo que a gente nem sabe qual é. Não sabe por que começou, do dia que veio. E a gente pode até entender que nós não vamos ganhar um jogo, mas a gente entra de jogar e não jogar, não vamos jogar. Não tem muito o que fazer, mas enfim, nós vamos fazer isso. Essa é uma conversa, assim, quando o filho chega 10 anos de idade, 12 anos, a gente chama ele, papai, que ele contou alguma coisa. Sua vida é assim, então, essa é a conversa que os pais, de modo geral, não têm com o filho. Vão ter outras conversas para descobrir um jeito da gente ganhar tais coisas. Isso vai dar certo, isso vai ser legal, isso vai ser bom. Então, parece que aí tem um sentido que a gente se encaminhe e aquilo produz um resultado. Então, olhando para a roda da vida, nós vamos encontrar uma descrição mais detalhada disso que eu estava explicando. A gente começa pelo centro da roda da vida. Thank you.
é só um momento aqui. Isso. Então,
gera o galo. O galo é um javali tão. Se é um javali de respeito, o galo é gordinho. Trabalhador, ativo. Agora, inevitavelmente, não importa o que aconteça, o galo tem problemas. Ou seja, nós temos estruturas de ignorância, que é o javali, temos a estrutura de desejo-apego, que é o galo. Mas mesmo que a gente esteja, tenha essa estrutura fixa, firme, do javali e do galo, a gente começa a se colocar em marcha e tem dificuldades. Nós vamos encontrar oposição. É inevitável. Então, todos nós, por mais perfeito, por mais cor de rosa, o azul claro, a cor que a gente tiver, o jeito que a gente for andar, nós vamos ter obstáculos. Esses obstáculos, eles vão exigir, num certo momento, eles vão colocar em um desafio mortal, a própria existência do javali. A gente vai ser confrontado. Em todas as experiências nós temos isso. Mas vamos pensar assim, os políticos, né? Os políticos, o javali, e constantemente o galo trabalhando para que aquela candidatura se reeleja, que aquela pessoa se expanda na sua ação. E, de repente, eles entram em dificuldades, são atacados, têm obstáculos, e aquela identidade morre, afunda. Afunda e, de repente, é esquecida. E aqueles seres, eles somem. Mesmo em quando a gente lembra, mas e o fulano, onde está dando? Nenhuma informação. Vai no Facebook. Nada. Morreu. Está em algum lugar. Aí aquele javali se foi. Eventualmente a gente encontra pessoas. Ah, eu cansei de ser político. Agora eu sou avô. Agora é outra coisa. E a pessoa abandona aquilo. Abandona aquela identidade. Mas durante o nosso período, nós estamos defendendo uma identidade, estamos promovendo alguma coisa, nós sempre vamos trabalhar com tensão. Então essa tensão, ela se traduz pela cobra, pela serpente. Então isso significa em nós, assim, de acordo com as circunstâncias, nós somos acionados, surge uma energia de defesa. Essa energia de defesa é que eventualmente não gostaria de ter que acionar. Gostaria de viver em paz, tudo tranquilo, tudo lindo, tudo bem. Mas sempre nós vamos nos defrontar com desafios ao próprio javali. Aí quando a gente encontra esse desafio, nós somos confrontados, nós somos desafiados, a desgraça vem. Aí nós geramos soluções extraordinárias, seguidas de uma reprogramação do javali. Então vamos pensar assim, vamos abandonar as lutas psicológicas, vamos entrar em alguma coisa mais terra. Por exemplo, as pessoas no acidente de Fukushima, no Japão. As pessoas estão lá de repente, depois disso, o que, é que elas fazem? Ou elas reconstroem as suas vidas, ali, aquilo muito comovente, muito comovente. Tem relatos de crianças que estavam na escola, a escola era um lugar muito alto. Quando eles voltaram para casa, não tinha mais pai, não tinha mãe, não tinha nada. E aí nós crianças, não tem mais ninguém. Aí tem a entrevista deles um ano depois. Como é que eles estão? Eles estão em outras circunstâncias, assim, organizando suas vidas. Isso é o quê? O javali se refazendo. Nem foi um embate psicológico, foi nada disso, foi uma coisa concreta. Terra, água. Aí o mundo das duas pessoas virou de ponta cabeça. Eles não tinham pensado
e mudar suas vidas. As suas vidas mudaram. Agora a pessoa tem que raciocinar sobre outras estruturas de avaliar. Como que eles vão fazer para poder viver? Que identidade eles vão gerar? Como eles vão operar? Todos nós estamos submetidos a isso. A qualquer momento, alguma coisa pode acontecer. Tudo gira simplesmente no ar. Nós vamos reestruturar os nossos trabalhos, fazer as coisas de outro modo. Você pode não entender que isso é uma possibilidade, mas isso é uma constante possibilidade. Ou como as pessoas estão demitidas do seu trabalho, ou abandonadas pelo namorado ou namorada, uma coisa assim. A pessoa passa por um período de desorganização do seu trabalho, e depois ela pensa e reestrutura o javali. De preferência, o javali para os reinos superiores. Mas dependendo como for, o javali para os reinos inferiores. Por exemplo, namorado nunca mais. Trabalho nessa empresa nunca mais. Agora eu vou fazer uma outra coisa. É fazer outras coisas raivosas, felizes. Esse fato de que nós estamos constantemente girando isso já é o aro seguinte, essa região aqui, ao redor dos três animais. Significa que não importa onde a gente esteja, isso é da visão comum, né? Não importa onde a gente esteja, nós afundamos. Em um certo momento a gente afunda. Eu acho que cada um de vocês já afundou em algum momento, por alguma maneira. Se não, tem que estar mais perto já. Hoje eu estou otimista. Mas assim, me afundou, se prepara. Isso. Agora vocês olhem. Quais são as fontes de refúgio? Quais são as nossas fontes de segurança? As nossas fontes de segurança são completamente inseguras. Completamente frágeis. Logo, é inevitável que as coisas cheguem. Então, isso está simbolizado ali. Mas essa visão aqui é uma visão muito interessante, porque é uma visão cíclica. Isso é de uma cultura chamada de experiência cíclica. Nós afundamos e ressurgimos. Afundamos e ressurgimos. De um outro jeito. Por quê? Porque dentro desse ensinamento, dessa parte, ainda que seja uma visão comum, o Buda já introduz esse aspecto extraordinário que a nossa natureza mais profunda ela não é afetada pelas várias circunstâncias. Então, a gente leva um tombo, mas se levanta, para cair de novo. Se levanta, vai cair de novo. Então, assim são as múltiplas experiências. Mesmo esse aro, ele inclui experiências quando a gente sai de alguma coisa, mas não tem a sensação de tombo. Vamos supor a pessoa. Ela vive um tempo numa cidade do interior, depois vai para a capital para fazer faculdade, vamos supor uma coisa assim, né? Quando a pessoa pega o ônibus e está indo para a capital, a pessoa não tem a sensação de estar encerrando um ciclo. Mas aquele, ela está descendo ali, mas a pessoa está subindo. Mas ela está descendo. Ela está descendo um tipo de vida que não vai retornar mais. Está encerrando. Por outro lado, ela tem a sensação de que ela está construindo uma outra coisa. E um fato, ela está dando origem a um outro javali, e o anterior entra em colapso. Então, nós estamos com essas mudanças também, que são mudanças aparentemente benignas. Mas quando a gente chega ao final de uma vida, a gente vê quantos ciclos se encerraram. Muitos ciclos se encerraram, mesmo que eles não tenham a aparência de uma crise. Eles se encerraram. Aqui no desenho é como se fosse um encerramento aflitivo. A pessoa tem uma sensação de queda.
Por quê? Porque, no mínimo, nós temos essa possibilidade de repentinamente ter um acidente, uma doença, uma demissão, uma impossibilidade das condições favoráveis ao redor. Aquilo afunda e nós temos sempre uma preocupação de que isso venha a acontecer. Então, isso faz parte da nossa vida comum lidar com esses fatos. Por outro lado, nós temos essa energia de estar numa condição ruim e subir por esforços. Mas não importa o lugar elevado que a gente galgue pelo nosso esforço, esse lugar ele não é seguro. Esse lugar pode, novamente, produzir essa mudança. É interessante uma cidade como São Paulo, a gente olhar bairros e muitas casas por vender. Aí vocês podem olhar aquelas casas, muitas delas, a maior parte delas lindas. Casas onde as pessoas cuidaram dos filhos, tiveram jardins, talvez por gerações coisas boas ali. Mas aquilo tem início, meio e um fim. É como se a alma tivesse morrido e o corpo ainda estivesse ali. Agora o corpo vai ser consumido por edifícios, por outras coisas. Vai mudar completamente. Isso significa que os seres vitoriosos, os seres que conseguiram atingir resultados, num certo momento, toda aquela memória, toda aquela estrutura, ela passa. Ela fica fora do tempo, fica anacrônica, fica descompensada. Por outro lado, você vão ver também, em alguns lugares, eram muros baixos na frente, agora com grandes grades e com arame farpado em cima e cerca eletrificada. Portões eletrônicos na frente, guaridas. Isso significa o quê? Significa a defesa, o esforço por defender uma estrutura. Né? Então a gente tem uma região de desejo e apego inevitável. A gente tenta manter em condições inauspiciosas, a gente tenta manter aquilo de algum modo, né? Elaborando mentalmente como pode fazer para as coisas funcionarem melhor. E vai mudando. Então, esse é um esforço constante. Coisas descem, coisas sobem. Não importa que a gente esteja na posição superior, eventualmente a gente tem que colocar cercas, grades, guaridas. Tem que colocar isso. Por quê? Porque mesmo aquela posição elevada, ela permite que a gente reconheça que a queda pode acontecer a qualquer momento. Então, nós vamos aqui proteger. Então, não há lugar confortável dentro do samsara. Samsara, experiência cíclica. Não há lugares confortáveis. Não há lugar para alguém que vai então relaxar e ficar tranquilo. Uma outra forma de dizer isso seria assim, não importa o aspecto positivo, não importa o que vocês conseguirem ganhar de vantagem, a posição que vocês conseguem se colocar dentro do samsara, que aquilo mesmo não possa se transformar em fonte de sofrimento mais adiante. Qualquer coisa. Vocês conseguem um bom emprego em algum lugar? O Banco Central. Daqui a pouco vocês estão acomodados. Por alguma razão, não estão acomodados. Se vocês têm um namorado, uma namorada, passa um tempo para que vocês estejam acomodados. Acomodado. É assim sempre. Não sei se já aconteceu. Cósmicos, onde os seres podem nascer. A
aqui nós estamos no reino humano, e o único reino que a gente vê é o reino humano e o reino dos animais. Então nós temos o nosso olhar comum, vê o reino humano, o reino dos animais, não vê mais nada. Então essa é uma visão muito externa. Entanto, o reino dos infernos existe, o reino dos seres famintos existe, o reino dos asuras e dos deuses, dos deuses invejosos, dos deuses do samsara, deuses mundanos, existe. Mas os nossos olhos comuns não conseguem ver. Essa é a descrição tradicional dos textos. Coloca isso de uma forma muito, muito introdutória, muito longínqua. Num sentido psicológico, como o Trungpa Rinpoche coloca, como Gampopa coloca, Milarepa coloca, os grandes mestres colocam, os seis reinos são condições psicológicas da mente. Thiago Rinpoche dizia, nós seres humanos vemos o reino humano e vemos o reino dos animais. Nós podemos pensar os vários reinos como condições psicológicas. No entanto, os reinos específicos existem também. Ele colocava desse modo. Que eu acho que é uma visão mais abrangente. A gente não vai reduzir tudo a uma condição psicológica, mas a gente não abandona a visão psicológica dentro do nosso mundo e introduz essa visão psicológica guardando o fato de que seres específicos podem gerar corpos específicos e planos que a gente não está vendo. Mas pode acontecer. Pode acontecer. Agora, um ponto importante disso é que nós, dentro do samsara, do mundo comum, dentro da ignorância, regidos pela ignorância, quando nós estamos com a experiência do reino dos deuses, a gente fica cego. Ou seja, a gente tem a experiência do reino dos deuses. Quando nós estamos nos infernos, nós estamos cegos. Nós vemos os infernos. Isso é uma das coisas mais assustadoras do dia. Porque é muito triste a gente ver alguém dentro dos infernos e não conseguir tirar a pessoa de dentro. Aqui vem um exemplo perfeito dos ensinamentos. Pessoas nos vários âmbitos. É perfeito. Enquanto nós não tivermos a compreensão da identidade, do surgimento da identidade, da dissolução da identidade, e nós nos vemos além dessa forma de operar a nossa mente, nós estamos sujeitos aos seis reinos. Nós só vamos nos libertar dos seis reinos quando a gente atinge a cessação. É a cessação do processo de ação da mente através da ilusão e da ignorância. Aí o samsara cessa. Ele cessa como alguém que desliga o jogo eletrônico. Ele desligou o jogo. Cessou aquilo. Não está mais jogando. Cessou. Mas a pessoa não desapareceu. Nós, nesse momento, nós ainda acreditamos que se a gente não está jogando, a gente não está vivo. Essa é a identidade, identificação profunda que a gente tem com esses estados todos ligados à roda da vida. A gente nem entende como é que essa identificação se dá. Eventualmente, mesmo que a gente ouça que a origem, a identificação, a gente pode gerar uma noção equivocada de que eu deveria fazer esforços de não identificação. Mas esses esforços de não identificação também não resolvem. O único modo de ultrapassar isso é através da lucidez frente ao processo. E quando a gente atinge uma compreensão daquilo, a gente não entra naquilo. Mas uma tentativa de gerar uma contramedida, ela não adianta, ela não resolve. Ela gera também perturbação.
descrição. O que, que são esses seis reinos? Nós temos... o javali no reino dos deuses, por exemplo. Vamos começar com o reino elevado, que é considerado o reino que todos os seres aspiram. O que, que significa o reino dos deuses mundanos? É um reino de felicidade, onde nós temos o poder de transformar as coisas de tal modo que elas sempre deem certo para nós. E nós somos apoiados pelos outros. É como se fosse um ambiente onde nós surgimos de forma sedutora. Nós nos tornamos amigos e nós nutrimos as pessoas ao nosso redor nas suas vidas comuns do mundo. E assim nós somos apoiados. É como se houvessem pessoas fascinantes, pessoas sedutoras, pessoas bondosas também, que são capazes de criar relações positivas em todos os lados, são capazes de fazer as plantas nascerem bem, tudo se harmoniza, tudo se arruma. E elas são glorificadas, são colocadas numa posição elevada. No entanto, elas não têm o poder de evitar sua própria morte. Elas não têm o poder de retirar totalmente o sofrimento dos outros seres. Elas podem puxar os seres para esse reino, onde eles também vão viver um tempo e vão cessar. Então, do mesmo modo que nós, no reino humano, chegamos a uma etapa da vida, a gente é obrigado a devolver tudo que pegou, é obrigado a enfrentar a perda de todas as coisas que a gente gerou apego. Do mesmo modo, os deuses também se defrontam com isso. Então, nesse momento, os deuses se dão conta de que as vitórias que eles tiveram durante a vida foram um problema. Por quê? Porque eles, tendo vitórias sucessivas, eles nunca ampliaram, de fato, a visão. Eles apenas foram muito hábeis de andar no mundo condicionado e obter a felicidade mundana dentro dessas condições. E nesse tempo do final da vida deles, cada uma das coisas que eles obtiveram como vantagem se torna fonte de dor, porque eles são obrigados a perder aquilo. Eles vão perder. E existe uma dor adicional, que é o fato de que eles percebem isso. Eles são inteligentes, eles se dão conta. Desperdicei minha vida. Eu não avancei, não gerei nada mais amplo, mais elevado. E assim, nesse momento, minha vida está terminando, eu não tenho mais a capacidade de gerar isso. Esse amargor, essa desilusão, essa perda de sentido com relação a essa vida que eu vivi, vai me fazer renascer em reinos inferiores. Então, eles se dão conta que eles vão renascer em reinos com amargor, com carência, com raiva. Eles vão renascer em reinos inferiores. Isso produz uma aflição. Os outros deuses, que são muito poderosos, eles não têm como intervir. Então eles se afastam dos deuses que se aproximam da morte. Eles se afastam e jogam flores a distâncias. Para a experiência dos outros deuses nesse mundo dos deuses, os deuses que morrem, eles exalam um cheiro de morte que aterroriza os próprios deuses. Então eles se afastam, eles não querem olhar aquilo. É mais ou menos político que caiu em desgraça. No dia seguinte, ninguém vai no gabinete dele. Ninguém mais quer tirar fotografia do lado dele. Ele não foi demitido ainda, mas ele está próximo. Se diz que esse tempo onde os deuses, então, eles entram no processo de morte, é um tempo muito longo de várias vidas humanas. O que entra em decrepitude, e aí o processo de morte e sofrimento já está acontecendo. No sentido mais mundano,
poderia também ser entendido por um exemplo assim. Aí os deuses estão em um lugar elevado, felizes, rodeados de deuses, tocando harpas. E de repente, eles olham em volta, tem um outro palácio celestial, um deus tocando guitarra. Rodeado de mais deuses, todos mais felizes, e o palácio mais bonito. E o deus eles tocando harpa. Eu acho que passou o deus, deu outra coisa. Ele olha para as deusas, os deuses já assim. Como é que eu me dei conta disso? Aí tem inveja do outro deus. Esse é o problema. Ele tem inveja. Quando ele tem inveja, ele vira um semideus. Ele, por uma aspiração própria, sem perceber, brota um pensamento que não é mais dos deuses. Ele podia dizer, eu sou um deus ou do fashion. Os deuses crescentes são melhores, eu sou um deus clássico. Os outros nunca vão conseguir. Ele representa a tradição antiga do Deus. Aí não, ele fica com inveja. Aí fica com inveja. Virou semideus. Aí ele pensa, tem que cortar o cabo de luz daquele Deus. Aí ele apaga e eu volto a ser o máximo. Então, vendo ele pensar na qualidade dele, ele pensa em derrubar o outro, ou seja, desenvolve inveja. Aí virou semideus. Ele pensa, como eu fui tolo imaginar que eu podia ser simplesmente um deus para sempre? Com certeza, tem que me cuidar dos inimigos e as concorrências ao redor. E as deusas se despedindo dele e passando para o outro. Porque ele está sozinho lá. Então, essa é a condição dos semideuses. Competem. Eles não são uma condição de felicidade, mas eles são uma condição de competição. Eles são poderosos, muito mais poderosos que os seres humanos, mas não tão poderosos quanto os deuses. Eles estão cheios de amigos. Assim, é como se, num ambiente de empresa, né, o chefe da equipe de vendas estivesse mais próximo dos deuses. Os outros vendendo, eles são semideuses, querendo chegar no topo da chefia das vendas. Mas não conseguindo. Cada vez que eles vendem, eles reforçam o chefe da equipe. Quem apresenta os relatórios? Quem é? O chefe da equipe apresenta. A minha equipe fez isso. Né? Eu direcionei eles para cá, direcionei para lá, então tivemos tal sucesso. Essa marca do médico, eu queria derrubar ele. Aí a pessoa começa a salientar, começa a fazer. Demite o outro. Então essa é a relação entre os deuses e semideuses. Então nós estamos sempre numa circunstância um pouco assim. Nós podemos operar dentro dessa condição da felicidade ou podemos operar dentro da condição da comparação e da tensão. Em alguns lugares que é inevitável a tensão. Eu não sou budista, tensão zero. Não vou competir por qualquer coisa. A gente chega num lugar, as pessoas já querem mandar embora, então de sair. Se a gente não tiver um mínimo de postura de defesa da posição, é varrido rapidamente. Então, nesse caso, eu sempre uso esse princípio: atire primeiro, mate primeiro. Um princípio bem budista. Esse é um ponto interessante. Eu já vi pessoas dizendo, não, mas é assim, eu vendo festas de formatura. Eu tenho uma empresa que organiza festas de formatura. Então, as outras empresas que trabalham com festas de formatura, eles corrompem o líder da turma. Eles pagam por fora para ser escolhidos. Eu não quero pagar isso. Como é que eu faço? Eu não. Mudar de ramo.
Então, aí a pessoa, para fazer aquilo, ela tem que fazer uma não-virtude. Né? Ela tem que fazer alguma coisa, enganar a turma toda, seduzir alguém, corromper alguém, fazer uma coisa assim. Uma coisa mafiosa também. Né? Isso, na verdade, eu que inventei esse exemplo. Não, isso eu ouvi. Eu não era aqui em São Paulo. Muito tempo atrás, agora não tem mais isso. E se tiver, faz o quê? Me ajuda, se você puder matar o outro, ninguém sabe. Isso é muito interessante, porque isso daí para os infernos vai rápido. Então se diz que os semideuses para os infernos tem uma linha direta, tem um expresso. Porque a pessoa quando olha isso, ela tem que ter pensamento, né? Ela tem que ter pensamento, no mínimo, mental, de que se o outro desaparecesse, tudo melhorava. Aí quando a gente olha isso, a gente diz, samsara, é difícil. Samsara, é difícil. Uma possibilidade que é muito comum também, é que as pessoas fazem um loteamento. Ela diz assim, olha, eu vou fazer umas coisas, eu te dou um tanto e eu entro nisso, mas não corrompendo tudo, né? Surge uma corrupção por baixo, assim. Corrupção do bem, né? Que é o processo brasileiro. Assim. A gente põe todo mundo dentro da corrupção, né? Todo mundo ganha uma percentagem. O problema não é corromper ou não, é quanto que é a taxa de cada um. Tem que ser razoável, não pode pedir demais, senão inviabiliza o negócio. É um processo criativo que parece que vai dominando a cena nacional. Uma certa medida. É uma coisa muito impressionante. Né? Não tem obra que não tenha alguma coisa assim, que tenha que acontecer. Né? Ainda que eu diga isso, não consigo provar. Não posso provar isso, eu também fiz. Mas é uma sensação que há de impunidade, de que as coisas surgem desse modo. Ainda que pode ser que não seja verdadeiro isso. Não quero dizer isso, não vai aparecer o defensor público para me acusar de alguma coisa, assim. Advogado, assim. Nós estamos em presença de autoridade, não poderia. Mas, não poderia provar isso, mas essa sensação é uma realidade. Né? Se a gente perguntar para as pessoas têm essa sensação de impunidade, assim, de que há esse negócio em todos os ramos. Copa, né? As organizações de futebol, não sei o que for, nós vamos encontrar esses. Até contestaram o título nacional que o Corinthians ganhou tempo atrás. Assim, né? Não sei se verdadeiramente ou não, mas foi contestado. Como? Pelo Inter. Isso, pelo Inter. Eles anularam os jogos, mudou tudo. Mudou as classificações, anularam os jogos. Mas. Sim. O perfil e cenário que circula o educador. O educador? É. Como você descreveria esse trabalho aqui? A série, nós reunidos aqui, projeto de educação do Nordeste. Isso é uma outra coisa. Isso é uma terra pura em direção à liberação do samsara. Nós estamos falando outra coisa. Mas é necessário que a gente também consiga fazer essa outra coisa dentro de uma linguagem que é possível a gente andar dentro do samsara. Porque, por exemplo, se a gente não gera uma linguagem que seja capaz de andar dentro do samsara, é inútil. Porque quem precisa disso são vocês que estão pelo samsara. Então, é necessário gerar um processo complexo dentro do samsara, que sirva de interface, que consiga ajudar as pessoas a saírem. Então, isso seria o reino dos semideuses. As pessoas olhando sempre de forma competitiva e buscando derrubar os deuses, por exemplo, ocupar o lugar dos deuses.
pessoas no reino dos semideuses, elas sabem que elas têm poder, mas elas não conseguem derrubar os deuses. Os deuses têm mais poder. Então isso é, é simbolizado de uma forma que eu achei muito hábil, assim, tradicionalmente. Né? Vocês vão ver que sempre tem uma árvore. Essa árvore, ela tem as raízes no reino dos semideuses, que é aqui. E ela floresce e tem frutos no reino dos deuses. Matar. Então, vocês têm um pé de goiaba que cresce, ele se inclina, sai pela cerca e traz os frutos do vizinho. É a tendência de vocês. Cortar aqui. É isso. E se você me deu, ele tem uma tendência. Está dando benefício para lá. Então, que aquilo vai inteiro para lá. Corta e joga aqui. Pra lá. Os deuses assim, não plantam, não cuidam, não arcam e não adoram. Por isso que comem goiaba. Aí se a pessoa corta o pé, ele dá cor. Olha, você é invejoso. Essa situação vai ser o símbolo entre eles. Depois os deuses são sedutores. Tem esse lado oculto, assim, que se diz que os deuses pairam em carros celestiais e ficam piscando o olho para semideuses. Que aí sobem nos carros e vão passear. Os semideuses, aí sim, passou do ponto. Passou do ponto. Eles estão lá sozinhos, se juntam em exércitos e atacam o Monte Meru, onde vivem os deuses, para morrer, de forma digna. Deus, ele morre. Vê que mesmo nesse ano, que legal, mesmo nesse ano, vocês veem qual é o papel reservado para as mulheres, para as produtos de sofrimento na roda da vida inteira. A gente vê a mão de um uma deusa regendo aqui tudo, rodeada de deuses, homens olhando para ela e batucando. Aí ficou as outras semideusas invejosas. As deusas passaram em carros celestiais, seduziam os semideuses, que aí subiam no carro dela e passaram. Aí as semideusas ficaram tão iradas que atacavam como Amazonas, foi destruído. Até eu vou fazer assim, assim, eu, a origem de todo sofrimento são os homens. Então, essa é a história da coisa. Queria aproveitar a pergunta dele. O senhor respondeu que as instituições estão alinhadas outro caminho, né? Tudo certo. Eu queria saber se existe uma forma das organizações que estão presentes no samsara consigam estar apontando para esse outro caminho, mas alinhados com uma linguagem do samsara. Porque no caso da empresa de formatura parece que não vai dar muito certo. Mas em outras talvez. Existe alguma formação lá dentro, algum estudo já dentro dos séries que consigam organizar os empresários para... A gente não está conseguindo isso. Vai ficar na parte de ação. E depois na parte de ação a gente vai ver como fazer. Mas aí nós vamos entrar depois na parte de ação.
não ganha, ele se diverte. Agora, o samsara como um todo, agora fazendo um parênteses, né? O samsara é um empreendimento problemático, do ponto de vista empresarial. E, por exemplo, um empreendimento que produz sofrimento para as pessoas, o tempo todo. Não leva a pessoa a coisa nenhuma, a pessoa trabalha uma vida inteira, depois o samsara oferece o quê? A morte. Ele tira da pessoa tudo que ela conseguiu, ela com o esforço dela, conseguiu. Vai assinar um contrato. Você é do livro espontânea vontade, assina um contrato de entrada no samsara. Você sabe que você vai morrer assinado. Tudo que você ganhar vai perder. Tudo que o processo é ilusório. Você vai buscar, buscar, não vai conseguir nada. Eu assino. Ah, é horrível. É assim, samsara é isso. Então, samsara, num certo sentido, é perdedor. Né? Samsara é perdedor. Aí, o contrato de terra pura. Outra alternativa. Não tem outra alternativa. Mas é um software, pessoal. É como se você está numa tela do computador jogando. Eles não querem uma outra alternativa. Assim. Por exemplo, a batida de banana com sanduíche. Vocês querem ganhar o jogo. A gente não sai daqui. Né? A gente está aí. Esse aqui é o problema. Esse software que aprisiona a operação da mente. Não é que a gente esteja lidando por felicidade. A gente está lidando porque a gente entrou. As imagens antigas disso poderiam ser perfeitamente o labirinto do Minotauro. Entra e não sabe como sair. E lá dentro tem uma araja, que é o Minotauro. Muito parecido. E tu entra numa coisa, mas não sabe qual é a porta que sai. O Herman Hesse, ele usa aquela imagem do teatro do absurdo. Tu andando por um corredor e tu abre uma porta. Aí tem uma realidade, a outra porta, outra realidade. É quando tu abre a porta e entra, é quando tu olha para trás, e a porta? A porta sumiu. É tudo espelhado, tu não vê mais a porta. E aí? É isso. Nós estamos dentro, a gente não sabe como é que entrou, não lembra bem, e não vê a porta. Mas é um software, não um jogo. Então, o budismo está aí para nos ajudar a ver. Mas ali dentro, ainda que nós ficamos ocupados, não é um lugar que a gente elegeria propriamente. A gente pode eleger algumas secções que fazem parte desse processo. Mas quando nós estamos com a visão limitada, a gente está preso. Então, esses são os dois primeiros reinos. Aí, a pessoa dentro do reino dos semideuses, ela pode ter a sensação que ela não tem o poder. Ela vê os outros semideuses sendo derrotados. Ela pensa, se eu me estruturar, encontrar os meios, eu chego lá. Se eu for assim, não tem chance. Então, eu vou me estruturar. Então, os seres humanos, propriamente ditos, são aqueles que vão operar, eles não conseguem as condições agora, mas em 10 anos eles conseguem. Inglês, alemão, francês, chinês, naturalmente. E depois disso, aí a gente faz um concurso para alguma coisa, e junta mais não sei o que, mais uma captação de recursos. E pronto. Aí nós vamos. Então a gente faz por etapas. Então, esse é o reino humano. Então, o reino humano, ele até faz muitas coisas que seriam indignas para os semideuses e deuses. Seriam menores. Eles se ocupam daquilo, sempre imaginando que eles estão acumulando alguma coisa, desenvolvendo recursos, tentando fazer uma outra coisa. Isso nunca chega.
esse resultado nunca acontece. Aí dentro do próprio reino humano, a pessoa pode pensar, oh, eu queria ser Deus, não consegui. Como semideus, eu vi que eu precisava ser humano. Agora, como humano, fazendo esses esforços todos, se eu realmente tenho alguma coisa dentro da cabeça, eu desisto. Perda de tempo. Melhor relaxar e fluir. De uma forma não estruturada, não fazer nenhum esforço, estou mandando assim. Então, se eu estiver próximo da natureza, debaixo de um pé de jaca, a vida já está mais ou menos encaminhada. Tanto de coqueiro, bananeira, praia, etc. Fica só e fluindo. Então, esforço mínimo e nós vamos andando. Então surge essa posição de mente, que em vez de ser alguma coisa organizada para obter resultados, pensa que o melhor é simplesmente fazer uma coisa boa, fazer o mínimo. E surge o reino dos animais. No reino dos animais, a pessoa ali dentro, ela não está gerando méritos. Nada, ela não está acumulando algum benefício pela sua própria ação. É como se a pessoa se desse conta, se eu ficar acumulando mais adiante eu perco, então não vou nem acumular. Mas eu tenho uma mãe. Aí a adolescência começa a se ampliar. A adolescência vai dos 15 aos 25. Faz um upgrade até os 35. Aí você prolonga. Dentro do quarto está bem. Uma comida para ele enviar um certo modo. Agora aqui uma descida também. Por quê? Porque como a pessoa não gera méritos, até as mães, só pelas tantas, cansam. Ou, no caso mais extremo, morre. A pessoa, quando se aproxima da visão de que vai haver uma carência efetiva, a pessoa já tem um sofrimento correspondente ao reino inferior que ela vê que vai entrar. Vamos supor, a pessoa está num ponto da vida, ela não aprendeu a se mover no reino humano. Gerar méritos para obter resultados, minimamente planejar as coisas e conseguir alguma coisa. Eu não aprendeu isso. Ainda que aquilo seja frustrante, aquilo é o reino humano, que é melhor do que o reino dos animais. Aí a pessoa segue num reino de inércia, ela começa a ter a sensação de carência. E quando ela tem a sensação de carência, ela pode fazer esforço para o reino humano ou ela pode descer. Ou seja, ela pode efetivamente se sentir carente. Ela pode imaginar que o problema dela é que ela não está encontrando as coisas que ela quer. Ela olha em volta e fica procurando o que ela sente que ela gostaria de ter. Ela tenta obter aquilo e não consegue. Vai surgir uma legião de seres que ficam aspirando coisas que eles não têm os méritos para conseguir, não têm capacidade de se mover. E eles têm frustrações sucessivas. Quando eles têm frustrações sucessivas, eles podiam pensar no reino humano, se organizar e andar naquilo, mas não. Eles têm amargura. Quando eles têm amargura e sofrimento, eles estão entrando no reino dos infernos. Eles começam a ter uma hostilidade. Não só eles têm carência, como eles começam a gerar raiva e agressão. Eles vão entrando nos infernos. Esses infernos, na parte periférica, são infernos afetivos, onde a pessoa tem decepção com os outros. Ela espera que os outros ajudem, os outros não ajudam. Ela tem decepções afetivas. Então, elas fazem esforços para chegar naquele lugar onde os outros estão, imaginando que elas vão obter certas coisas. Mas elas chegam lá e não obtêm. Uma frustração. Mais adiante, elas têm uma
uma sensação de agressão como, como uma sensação de pilhagem, como vai trouxer dos outros e obtém aquela que. Mais adiante, a pessoa tem os infernos mais sutis, que são mais profundos e mais doloridos, né? Que são os infernos onde a pessoa olha as ações mesmo que ela fez e considera aquelas ações um sofrimento para ela. Então, a pessoa tem sofrimentos que brotam das próprias ações, não são sofrimentos que brotam de coisas físicas diante dela, sofrimentos profundos. A pessoa silenciar o mundo dela é um mundo de culpas, de dores, de grande negatividade. A pessoa não consegue silenciar no meio daquilo. Os casos piores são quando a pessoa, por exemplo, vai para os infernos Vajra, que são os infernos onde a pessoa ela teve uma experiência, por exemplo, por dentro dos caminhos espirituais. Mas por que ela entrou no caminho espiritual? Aspirando alguma coisa do samsara, ela pode ter gerado uma sensação aflitiva de sofrimento. Então ela termina marcando o caminho espiritual como alguma coisa enganosa e sofrida. Então ela gera uma oposição àquilo que poderia produzir a liberação. Ela tenta andar para frente no mundo comum, não consegue, só encontra sofrimento. Quando ela pensa numa saída elevada, lá é mais sofrimento. A pessoa está fechada num inferno de longa duração, um inferno vajra. Então, tradicionalmente, nos textos, vamos dizer, a pessoa matou um Buda, matou um Bodhisattva, matou um praticante, destruiu o templo, destruiu textos. É essencialmente porque o que isso representa é uma posição interna na qual ela rejeita aquilo que poderia produzir liberação, e quando ela olha para os sinais positivos, ela vê coisas ameaçadoras. Ela vê como se fossem coisas ameaçadoras negativas. Então, nós podemos também, em diferentes tradições, vocês vão ver coisas negativas acontecendo dentro das tradições. Pessoas que se comportam mal. Então, isso também serve de alimento para que as pessoas marquem os caminhos espirituais como negativos e impróprios. Então, isso alimenta a sensação de prisão, a condição do samsara que a pessoa está. Ela não vê certo. Isso é inferno vajra. Desculpa. Interessante essa pergunta. Eu acho que os fundamentalistas, eles provavelmente estão na antessala disso. Porque eles se pegam de forma muito estrita, depois aquilo vai produzir uma frustração. Eles já têm um rancor, né? Eles já estão vendo inimigos vários anos. Então, como esse rancor que eles têm, essa dureza deles, vai produzir frustração, é a etapa onde então eles se fecham, abandonam o caminho espiritual. O fundamentalista ele pode estar muito próximo do abandono do caminho espiritual. Ele está pegando por uma razão equivocada. Nenhum caminho espiritual é fundamentalista. Todos os caminhos espirituais para sobreviver são verdadeiros, eles são amplos, eles são inclusivos. Os caminhos excludentes eles são problemáticos, eles produzem frustração. Esses seres, quando vocês olham, vocês já veem assim, é muito comum que os fundamentalistas apontem os infernos por todo lado. Então, onde é que eles estão? Eles já estão vendo os infernos. Esse é o ponto. Aí, se encontra alguém de uma visão elevada, algum ser assim, amplo, de mente ampla, ele chega nos lugares onde os seres estão em sofrimento, estão com ideias equivocadas, ele não pensa que estão nos infernos. Ele olha e vê as qualidades que restam ali dentro daquelas pessoas e ajuda ele a sair. Não fica
catalogando as pessoas como negativas. Ele fica procurando formas de tirar a pessoa daquela situação. É parecido com um médico, né? Se um médico ele se prender ao diagnóstico, ele não consegue curar, ele tem que se prender às possibilidades do outro ultrapassar aquilo que está se manifestando. Né? Mas os fundamentalistas é como se eles olhassem para os seres e marcassem. Isso aqui não tem solução. Uma coisa elevada, né? Agora, por outro lado, eu considero muito maravilhoso o fato de que muitas tradições espirituais, como os evangélicos também, eles conseguem entrar nas regiões dos infernos e conseguem ajustar as pessoas e produzir uma manifestação do melhor que elas têm. Então, eles conseguem fazer exorcismo, conseguem fazer várias coisas para eliminar negatividades na linguagem dos infernos, que é onde as pessoas têm sentido. Então, isso não é propriamente o fundamentalismo. São visões onde a pessoa consegue trazer benefícios por dentro dos infernos. Tem uma história interessante de uns praticantes que viviam no Tibete, numa caverna, fazendo meditação. Diz que ele não conheceu o Dalai Lama. Dalai Lama daquele tempo, não sei qual era. E aí eles fizeram muitos esforços e conseguiram meios até chegar na proximidade de Lhasa. E quando eles estavam próximos, eles viram seres muito grandes, corpo muito grande, que batiam em outros seres. Que se comportavam mal na proximidade do palácio. Aí aqueles praticantes pensaram, aqui é a residência de Tianzin, o Buda da compaixão. Esse é o palácio de Tianzin. Tem alguma coisa equivocada. Como é que o palácio é guardado por seres que causam tal dano e tal sofrimento para os outros? Aí eles pensaram em ir embora. Aí aparece o próprio Dalai Lama na forma de Tíndese. Aparece para ele. Aí o Dalai Lama, depois de uma conversa com o doutor, ele explica. O que acontece é assim: eu me manifesto como aquele ser poderoso. E me manifesto como o ser que é batido. Eu me manifesto como os dois. Para dá um ensinamento para os outros que estão observando. Esse é um ensinamento irado que eu dou. Esse é um ensinamento que está de acordo com as mentes daqueles seres que estão ali. Então, esse é um meio hábil de dar um ensinamento aparentemente agressivo para os seres que estão no âmbito dos infernos, dos seres famintos. Como? Do contexto daquele sexo. Então eu vejo, por exemplo, os evangélicos, de repente eles não vão dizer todos, porque não é possível classificar isso. Né? Mas a gente pode observar que muitos, ou tradições evangélicas, ou mestres evangélicos, eles conseguem trazer benefícios e tirar as pessoas de lugares muito negativos. Né? Que outros ensinamentos talvez não consigam. Não existe os infernos. Se vocês olham isso, vocês olhem as fotografias dos pintores do passado reproduzindo as imagens das charqueadas no sul, lá em Pelotas. Tem uma cidade no Rio Grande do Sul que chama Charqueadas. Você pode imaginar. Charqueadas, o que é? Corre atrás daquele ser, pega ele, sangra ele. Abre ele todo, tira a pele, bicho da maneira. Pega os pedaços, desmembra e põe para secar no sol. Se vocês olharem já viram ali dos infernos, é isso. Aí tu pensa que aquilo é bom. Aí tem os cachorros lambendo sangue, comendo os intestinos. Aquilo é certo. Cheiro dos infernos.
cheiro de carne apodrecida junto com fezes, seu cheiro dos infernos. Fumaça, carne queimando, se alimentando. Eles achando que está tudo bem, normal. Claro que isso não é bem os infernos, mas é bem parecido. Bem parecido. Quando as pessoas estão dentro disso, elas não acham que tenha qualquer problema. Porque em cada reino onde a gente está, é assim. Uma das características das cinco famílias búdicas, correspondente à família búdica que não anda, não consegue andar, é justamente a característica de imaginar que está tudo normal, é assim. A gente vai achar que é normal, é normal, por exemplo, cercar regiões e atacar as pessoas, é normal bombardear com napalm as pessoas, é normal as várias atrocidades que as pessoas fazem na guerra. Eu acho muito interessante que as notícias, elas não incluem, as notícias desses conflitos não incluem as tarefas de reorganização, como é que as mulheres lidaram com os filhos que foram atingidos, como é que aqueles lares estão sem comida e sem água, como é que eles lidam com aquilo. Eu acho muito interessante que a história feminina das guerras não é narrada. O que acontece? Não tem notícia disso. Não, tantas bombas caíram no civil, as explosões durante tanto tempo, tinha fogo, tinha... Menos importante, como é que as pessoas lidaram ali embaixo com aquilo? Como é que foi aquilo? Como é que foi no dia seguinte? Se elas foram para a escola ou não foram? E tinha comida ou não tinha? Morreu alguém, e quando morreu, o que aconteceu na mente dessas pessoas? Eles ficam com raiva, com vontade de matar os outros também. Como é que está repercutindo? A gente não sabe. A gente não sabe. Essas são histórias dos caminhos da mente humana posterior, né, a essas ações. Aquilo é uma naturalidade. As pessoas brigam, são cercadas, são atacadas. A gente acha que é assim mesmo. Então, essa noção, essa naturalidade é uma das características do conjunto de seres que não avançam. Eles acham que aquilo é assim, então eles estão naquele lugar. Eles não avançam. Então, quando nós estamos nos infernos, e aspiramos mudar a nossa experiência, aspiramos que as coisas todas mudem, então isso é alguém que vai sair dos infernos. Ele vai ultrapassar aquela dificuldade. Em cada um dos reinos nós também podemos olhar. Olhar para aquilo e dizer, não, não deveria ser assim. Vamos fazer diferente. Esse é o primeiro movimento de saída do samsara. Quando a gente olha o sofrimento todo do samsara, imagina que aquilo não deveria ser assim. Podia ser melhor, podia ser de um outro modo. Então, das cinco famílias de seres, a família que acha que está tudo, que é assim mesmo, essa não anda. Todas as outras quatro acham que não é assim mesmo. Que a gente tem que encontrar um outro procedimento. Aí tem a descrição. As quatro famílias, tem três que andam mais devagar e uma que anda mais rápido, que tem o amor e compaixão do caminho. Sim. Existiria diferenças essenciais numa mente negativa, evangélica, e acessando os canais de inferno? Não vejo diferenças essenciais da mente negativa acessando os canais de inferno. Cada um no seu processo de evolução. São mundos um pouco diferentes. Devido às crenças fundamentais. São samsaras um pouquinho diferentes. Mas, essencialmente, todos operam segundo o software do samsara, que é um software baseado em javali, galo e cobra. Estão fazendo esforço segundo aquelas características.
Mas a gente não poderia dizer que alguns deles estão mais nos infernos, outros estão mais por aqui. Nós vamos encontrar nessas várias tradições os seres nos seis reinos. Mas algumas tradições elas surgem, algumas variantes surgem com uma capacidade de chegar com um tipo de ensinamento em alguma circunstância mais específica. Outros não tem. Agora, todo o caminho espiritual ele se dá por dentro do samsara. Então, todo o caminho espiritual ele é um caminho que nos leva à lucidez. A lucidez está do lado de fora do samsara. Por quê? Porque o samsara é como se fosse um software, uma forma de usar a mente. Então, existem os caminhos espirituais para ajudar vocês que estão presos a isso. Mas quando a mente deles transita para fora disso, o caminho espiritual, ele é visto numa perspectiva desde cima. Então, ele se vê ele como alguma coisa que está dentro do samsara. Então, os caminhos espirituais têm compreensão. Ele vai ter que libertar, vai ter que se libertar do caminho espiritual. Nem todas as tradições entendem isso. Acho que o budismo é a única que eu vejo que fala disso explicitamente. Né? O fato de que nós vamos abandonar o budismo. O budismo é um barco, a gente atravessa, depois abandona o barco. Mas essencialmente todas as tradições que vão até o fim abandonam aquilo. Elas ficam universais, né? Amplas. Algumas dessas tradições não descrevem essa condição. O Dalai Lama, ele diz isso não é propriamente um problema. Por quê? Porque o caminho, na imensa maioria dos casos, ou quase totalidade dos casos, não é alguma coisa que a gente faz numa vida. É alguma coisa que a gente faz muitas vezes. Então, numa vida a gente pode seguir uma tradição, mas adiante, na outra vida a gente vai fazer um upgrade para aquilo, vai pegar outros ensinamentos e vai indo. Essa abordagem é uma abordagem desde a natureza primordial. Então se diz que a abordagem desde a natureza primordial, ela termina sendo uma abordagem que consegue integrar todas as tradições. Isso que a gente vai entender, né? Se eu tomo refúgio no mar puro, é o Buda primordial. União de todas as fontes de refúgio. Essa noção de união de todas as fontes de refúgio significa isso. Um ponto que eu estou olhando, eu vejo integradamente todas as outras fontes de refúgio como aspectos especiais e positivos que surgem de um certo modo. Eu vejo todas as contradições como uma coisa natural, porque são samsaras as contradições. Mas existem diferentes métodos. Eu tenho um remédio que leva a pressão, um remédio de baixa pressão. É assim. Qual é o melhor? O melhor é assim, quando eu estou com pressão baixa, melhor é que eu levar pressão. Então, remédio é remédio. Nesse cenário, eu observei na palestra com o Japão, que vocês têm um intercâmbio assim, muito simpático. E nesse cenário, vocês dois, como pioneiros no Brasil, os mais participados do o senhor vê já esse trânsito de unificação das sanghas como forma de acessar o canal mais fiel à essência? Vocês conversaram aquele dia sobre tradição, manter a tradição adaptada ao mundo moderno. Você sente isso já em termos? Eu acho que esse movimento ele vai se dar sem nunca ter a sensação de que ele chegou ao final. Por quê? Porque diferentes denominações e ênfases de prática têm que surgir. Então, quando a pessoa está propondo um tipo de prática, tem que perseverar naquele tipo de prática. Mas a sangha como um todo, essa noção de uma sangha, é uma visão interessante. Assim. Porque, de fato, as pessoas não estão aprisionadas daquilo ali. As pessoas, elas podem, elas migram, mesmo os evangélicos.
Então, os evangélicos, eles também estudam o budismo. De vez em quando, a gente vê algum evangélico que aparece. Eu fiz isso de um tempo, então, começa agora praticando o budismo. Por quê? Porque é uma sangue, as pessoas são livres. Não tem sistemas no samsara que efetivamente consigam aprisionar e fidelizar a sua pessoa. Vai um tempo que a coisa na mente dela não tinha. Elas não lembram. Mas como você acha que se o Buda tivesse vivido hoje, como ele ia ver tantas escolas? Eu acho que ele veria como uma riqueza. Porque ele mesmo deu 84 mil ensinamentos. Senão ele daria um ensinamento. Depois, posteriormente, ele teve mais 2 milhões e 400 mil ensinamentos. Então, isso é uma riqueza, uma riqueza. O que é problemático é a gente imaginar que uma tradição é a verdadeira lei do Dharma. E quando a pessoa diz sobre a verdadeira lei do Dharma, e nisso se inclui a noção de exclusão das outras. Isso aqui é o problema. E Vajrasattva é a mente do Buda. O Buda, ele tomou cada situação dos seres como um ponto de partida para produzir um ensinamento que conduz à liberação. O que o Buda faz? Ele chega num lugar, pega aquele lugar, aquela circunstância e conecta com o ponto último. Mas é isso que o Buda fez durante o tempo todo, por isso que ele deu 84 mil ensinamentos. 84 mil ensinamentos, 84 mil caminhos para ter um ponto de sofrimento em direção à liberação. É isso que ele fez. Se ele vivesse mais tempo, ele teria mais ensinamento, provavelmente. Seria falando em conta das pessoas. E por isso surge 2 milhões e 400 mil ensinamentos posteriores. É maravilhoso, algumas tradições têm que seguir de um certo modo. Se a gente tomar o Zen, vocês vão ver diferentes mestres. Eles também têm diferentes tempos. Isso é muito lindo de ver se tivesse o Zen uma coisa só. Vamos ver como é. Ela é única. O Yamanoshi é ensinado de um jeito completamente diferente. Eu acho muito interessante o modo como o Yamanoshi é ensinado. Eu tenho uma apreciação por ele. O Yamanushi, a base do ensinamento do Yamanushi foi Guru Yoga, não foi Zazen. Ainda que ele tenha praticado Zazen, a base dele foi servir o Lama dele. De uma hora não, mestre dele. Então, ele começa, e o mestre põe ele na cozinha. Conta as histórias de forma muito hilária, muito divertida. Aí ele estava lá no mosteiro treinando, e o mestre disse: agora você vai trabalhar na cozinha. Ele pensou: oh, você é o chefe da cozinha, você é uma coisa elevada. Assim. Aí botaram ele cortado. Ele disse: eu sou o melhor cortador. Isso é uma coisa igual, né? Ele disse: Deus. Eu sou o melhor cortador e corto o dedo. Ele leva um tempo até que ele consegue pacificar a mente dele e cortar aquilo da forma como tem que ser. Ele fica ali, vamos dizer, 3 anos. A mente dele se acalmada. Aí o mestre diz: agora você vai servir o chá, vai trazer o chá para mim. Agora eu sou um servidor de chá. Ele faz tudo atrapalhado, tropeça, se atrapalha. Aí gera uma visão egoica deles. Sim, mesmo. Ele leva mais 2 anos servindo o chá. Perfeitamente dele serve o chá direito. Aí o mestre põe ele para fazer chá sobre o próprio mestre. E o mestre era super. Sim. Então ele vigiava a mente do Guru Yamanushi pela pressão do dedo. Aí eu olhei para as contas. Acho que ele dormiu. Ele para e faz.
história dele, sempre ele se coloca numa posição inferior e hilária. Ele está no mundo. Aí esse é um mestre que, enfim, virou o mestre querido. O mestre querido dele mandou ele para retiro. Retiro duríssimo. Então ele está lá no retiro. Ele tem uma boa ideia. Eu acho que vou embora. Isso aqui não é para mim, não quero isso. Aí ele disse para o mestre do retiro: eu vou embora. Como? Você não vai? Aquele jeito poderoso de japonês, assim, samurai. Mergulhando no mundo. Mais caro para aquela esquerda para não. O mestre se distrai, se levanta e vai embora. Aí ele diz: ele caminhou quilômetros com gelo, com neve, até o joelho. Encontrou o mestre de novo, fez prostração, mestre querido, tinha conexão que botou ele em retiro. Encontrou o mestre, mas acolheu ele de novo, alimentou, descansou, ele mandou de volta. Então, a experiência de Buda Maharshi não é aquele barra, é esses encontros da das identidades com a vida, né? Um instante que ele gosta de dar. Ele vai botando as pessoas nos lugares, vai vendo as pessoas tirarem identidade. E nosso último encontro foi um encontro interessante, assim, que o Mulher Maruxa vindo das identidades, nós rindo das nossas identidades. A gente trocou roupa, assim, ele pegou meu casaco de meu zen, e agora eu sou budista tibetano. Meu tempo no Japão, agora é o sede Japão. Ele vindo das identidades, né? Das organizações. As pessoas se estruturam segundo a identidade. Então, você também tem experiência com a população? Com o quê? Tokuda? Tokuda-san é como se ele falasse página o tempo todo, a linguagem dele. A linguagem dele é uma linguagem da natureza vajra das coisas. Esse é o Tokuda-san. É como se ele estivesse sempre, pelo menos um metro acima do chão. Ele se move numa realidade vajra. É muito diferente de Mulher Maruxa, a forma como ele opera. Mas, naturalmente, a compreensão deles é igual. Mas o processo deles é diferente. Tokuda-san produz essa inspiração do aspecto mágico da realidade. Léo, acho que isso é exatamente esses encontros, que o senhor descreve. São exatamente, mas mais do que demonstrados na biografia do nosso mestre Thiago. Com certeza. Thiago Rinpoche, quando fala da vida dele também, ele fala de várias vezes das dificuldades dele, da forma como ele também tomou as coisas de forma egóica e se enganou e decepcionou os mestres dele. Muito profundo. Agora, dentro do budismo tibetano, é natural, Goryeo é muito claro, né? Mas no Zen, isso para mim é surpreendente, porque para mim o Zen é Zazen, mas na verdade é Goryeo. É interessante isso. O Tokuda-san teve uma experiência de Goryeo com o mestre dele que no fim ele repete com os alunos todos. Quando ele estava com 20 e poucos anos, o mestre dele atestou um satori. Disse: você atingiu uma compreensão. Agora vai embora. Tokuda vai embora. Então, vocês olhem a forma como o Tokuda se relaciona com os alunos, é sempre ele inspira os alunos e manda os alunos embora. E dá um super silêncio na vida do aluno. Super silêncio.
desse mar. O Kudan está na Alemanha atualmente. Então são. Pensa, o Zen é uma coisa só, né? É um universo. Do mesmo modo no Jiu-Jitsu tibetano. E todas essas diferentes especialidades e habilidades dos mestres são bem mais dentro de uma constelação de mestres e habilidades. No meio disso, a sangue. Uma sangue. Então, quando está mais por um lado, as pessoas têm atrações por um tipo de ensinamento. Por outro tipo de ensinamento. Dentro disso, surgem as diferentes organizações também, que vão ajudar. Mas nesse tempo, nós temos outros desafios que os ensinamentos tradicionais nunca se defrontaram. A ciência, a psicologia, a filosofia, o aspecto interreligioso, né? A questão ambiental, as grandes cidades. Nós temos as escolas organizadas, estruturadas, o sistema produtivo. Isso produz um outro tipo de desafio. A visão complexa do mundo no telescópio Hubble foca o infinito. Então, todas essas noções, eles não viveram isso. Viveram outras coisas. E é necessária uma linguagem com todas essas áreas. A medicina, a genética, código genético, manipulação genética, criação de seres que não existiam. Alguma coisa. Acho que a gente vai então fazer dedicação. Os médios estivos estão em toque a todos. O mestre universal da paz e da compaixão, sua santidade do Arayama, juntamente com todos os mestres e todas as tradições que veiculam essa mensagem, tenham longa vida. Que todos estejam a salvo de gerar pensamentos negativos, o obstáculo mais destrutivo. Que esses pensamentos nunca surgem em nossa mente. E que todos os seres sejam livres de pensamentos negativos. O longo de minhas muitas vidas e até este momento, todas as virtudes que tenho alcançado, inclusive os méritos gerados por essa prática, e todas as que vieram a conseguir, ofereço para o bem-estar dos seres sencientes. Posso a doença, guerra, fome e sofrimento diminuir para todos os seres, enquanto sua sabedoria e compaixão aumentam nessa em vidas futuras. Possa eu claramente perceber todas as experiências como sendo tão substanciais quanto o tecido do sonho durante a noite, e imediatamente despertar para perceber a manifestação de sabedoria pura nos dias de cada fenômeno. Possa eu rapidamente alcançar a iluminação para trabalhar sem cessar pela liberação de todos os seres. Budas e bodhisattvas em conjunto, seja qual for a sua motivação, sua ação benéfica e preces auspiciosas, seja qual for a sua eficiência, realizações e poderes benévolos, e seja qual for a sua imensa sabedoria, eu que igualmente venho para beneficiar os seres, algo para que possa alcançar as mesmas qualidades. Neste exato momento, possam nem mesmo os nomes de doença, fome, guerra e sofrimento ser ouvidos pelas pessoas e nações da Terra, mas possam sim o socorro moral, mérito, riqueza e prosperidade crescer, e possam a suprema bem-aventurança e bem-estar sem sentir para elas. Em nome de Jesus, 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 em